Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Nova Era Games. Jogos para PlayStation 3, PlayStation 4 e Xbox One em mídia digital. Vamos que vamos, galerinha do YouTube, beleza? Aqui quem fala mais uma vez é o Dá, trazendo mais um vídeo pra vocês. Sejam todos muito mais, muito bem-vindos ao meu canal. Galera, nesse momento eu vou ensinar vocês novamente como colocar uma caranga especial aqui dentro da garagem. Lembrando que essa carro foi trazida do PlayStation 3 via hack, então não dá pra qualquer pessoa colocar. Você vai ter que arrumar um amigo que também fez o mesmo procedimento pra poder fazer isso. Tá vendo aqui, ó? O caminhão tá travado com dois carros. Sai fora, de nada. Um na traseira. E o outro na lateral. Estou aqui com o Dinata. Fala aí, Dinata. Fala, Dato. Fala, galera. Dinata tá com a faca atrás do Michael. Ele também tem aqui a presença do Michael. Fala aí, Michael. Fala aí, galera. Fala aí, Dato. Beleza? Como vocês viram que tá travado ali, ó. Agora, nesse momento, ó. Eu tô teletransportando, tá errado. Aqui a gente vai ter que arrumar esse carro um pouquinho mais pra trás, que eu tô entrando na parte traseira ali do carro. Tem problema não, tem problema não, Dato. Não tem problema? Dá pra fazer? Dá sim mesmo. Pode ir. Ah, já tô aqui, ó, o cara da galinha pintadinha, mano. O cara vendendo ovo na quebrada aqui, tá foda, viu, mano? Daqui a pouco os caras vão passar vendendo a maconha. Então vamos lá, galera. Então você vai vir aqui, ó, teletransportar aqui, vamos lá. Ih, agora o bagulho fudeu aqui. Ah, não. Olha lá, tá indo lá pra trás, é isso mesmo, mano? Não tem problema, não. Tem que ligar, não. O negócio é entrar, igual eles não vão, pô. Beleza, não tem problema nenhum ali, certo? Então vamos aqui, ó. Você vai deixar o carro de ré nessa posição aqui novamente, vai pedir pro seu amigo atirar. Vamos lá, Michael. Nossa, o Dinata deu uma facada no Michael. Atira aí, Maia. Atira aí, Dinata, agora, seu filho da puta. O cuzão deu uma facada no Michael. Eita porra, meu carro andando sozinho. Vai. Acelera um pouquinho. Vai, mano, Dinata. Vai, Dinata. Vai de Natal. Aí, tá bom. Agora você vai vir aqui, ó, pra colocar o carro pra dentro da garagem. Não deu, certo? Vai vir aqui, vai ficar dentro do caminhão. E aí, automaticamente, ele bugou, galera. Bugou e já tá aqui dentro da garagem. Como vocês podem ver aqui, ó. Temos aqui esse barracks. E temos o caminhão de lixo. E ali, temos a slam van. Então, a gente vai fazer o mesmo... Eu vou fazer o mesmo procedimento. Vou sair aqui com outro carro. Certo? Vamos aqui pegar o pantozinho de nosso de cada dia. Pra gente poder sair. E aí... Na hora que eu voltar pra dentro da garagem, já vou conseguir acesso... Acesso foi foda. Acesso ao meu veículo. O bagulho aqui é muita emoção, cara. Colocar esses carros de playboy aqui, que só os boys têm, né? Dinata, que é multimilionário na vida real. Michael Cod, que é playboy também. Então é foda, né, mano? Ser um cara, um neguinho da favela, que nem eu, um gordo, favelado, conseguir essas coisas, eu fico muito lisonjeado. É zoeira, galera. Então vamos aqui, ó. Saindo aqui agora com o nosso barracks. Ele sai e entra a hora que eu quiser. Só que o Dinata acabou... Opa, Dinata, foi mal, velho. Passei em cima do Dinata com o caminhão. Então era basicamente isso, galera. Se você gostou, deixa aquele like pra ajudar na avaliação e na divulgação. Gostou mais ainda, favorite esse vídeo. Não era inscrito no canal, gostou do que viu, simplesmente se inscreva para estar acompanhando mais vídeos. Queria agradecer a presença do Dinata. Valeu, Dinata. Valeu, Datão. Valeu, galera. Valeu, Michael. Valeu, Datão. Valeu, galera. Então é isso, desde já, muito obrigado a todos. Fiquem com Deus, até o próximo vídeo, um forte abraço. Curtam o restinho da gameplay de rolê de Bax. E um beijo nessas suas bundas gostosas e gordas. E fui.